Agora, 1h22, nós chegamos aqui, saímos da caverna, as grutas no caso, né? Começou a chuva enquanto nós estávamos dentro da caverna. Hoje está relampeando já. Eu estava vendo outra vez que nós viemos, tem 2 vezes já, né? Aí nós começamos a descer aqui, que ficou aqui o Lapipe, o Rapipes, né? No fim, fomos até o pedaço e vimos que estava errado, e voltamos. Né? Mas acho que hoje nós deixamos o carro lá adiante. Creio que passamos para aquela outra chácara que nós deixamos, tinha uma casa com o senhor lá. Nós viemos lá de baixo, tá? Nós descemos para entrar na gruta. Lá nós subimos, então tá lá para baixo o carro. Né? A turma tá subindo aqui no carreiro. Estamos todos molhados. Tudo molhado. Colega Jean, molhado. Mas tu não gostaram. Só 2 das senhoras ficaram onde tinha fenda, elas pararam, né? Nós fomos até o final. Se ralando nas pedras, experimenta. Fomos e voltamos. Né? Ó, a trovoada aí, ó. Tá chovendo aqui, ó. Diz que hoje já tinha tempestade à tarde, Curitiba, né? Começando já, né? Eu até perguntei se alguém trouxe o guarda-chuva, que eu não posso me molhar, que tô com gripe. Eu tô todo molhado aqui. Até.